né, galera? Ajudar o rapaz aqui a. Lá buscar aí. Levar lá perto do Denise não, Cachucha, né? Posto Cachucha, pra mexer nos freios dela, galera. É Ducato. Ducato tá com os freios ruins. Pegar 259 aqui. Chegando no viaduto, né? Aí eu vou pegar a minha direita aqui. Vou pegar a minha direita sentido Montes Claros. Sentido Montes Claros, galera. A complicação nova aí da BR-135. É
Aí, vou até no outro viaduto, né? No 614. E vou pegar a minha direita. E vou pegar sentido sul até no posto de gasolina. Cima do viaduto, né, aqui é a direita, aí você vai manter a direita para você pegar sentido sul.
É, chegamos na oficina.